Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Bibi Mussati e neste vídeo irei ensinar a vocês como fazer miniatura de lareira e de biscoitos de gengibre para suas bonecas Barbie, Suzy, Monster High, Ever After High, My Little Pony Equestria Girls, Pulips e muito mais. Então vamos começar!
Então é isso, pessoal. Se você gostou, clique no botão de gostei aqui embaixo do vídeo. Se inscreva no canal e ative as notificações. Tchau e até o próximo vídeo.